Calabora. E aí Nazinha? Ô, oh, mano, eu vou contar um rolê da Nazinha para vocês hoje nessa live. Não vai ser agora, mas vai ser hoje nessa live. Vocês vão ficar, mano, chocados. Eu vou, eu vou contar um bagulho que aconteceu e vocês vão ficar chocados porque eu sou o cara que mano, eu não esconda a verdade, tá ligado? Não escondo a verdade, não escondo Que a Nazinha aí tem espalhado aí um bagulho aí, tão espalhado um rolê aí. Que a gente ele para um rolê lá na, na, no Major, lá, né? Fomos todo mundo lá para o rolê. E aí, mano, pô, tava na minha curtindo o rolê. Eu saio para curtir o rolê, tá ligado? Aí eu tava curtindo o meu rolê, já tava doido, tá ligado? E aí todo mundo queria ir embora. Mas eu não queria, tio. Eu queria continuar lá, sozinho mesmo, curtindo o meu rolê, tá ligado? Aí diz a Nazinha que veio me chamar, vambora, não sei o quê. Eu falei, mano, não quero, tio. quero ficar aqui. Eu não quero ir embora, eu quero ficar aqui. Aí ela, pô, não, vamos embora, você vai ficar sozinha. Eu falei, mano, eu quero ficar aqui. Aí ela foi embora, saiu. Aí passou um tempo depois, isso, isso diz ela, tá? Não sou eu que tô confirmando não afirmando nada. Isso tudo aí é ela que tava falando. Aí, diz ela que passou um tempo, voltou e me chamou de novo. Aí. Aí diz ela que eu falei, não, não quero ir e tá? tal, não sei o que, não quis ir de novo. Aí ela virou e falou assim, não, eu durmo contigo, vamos. Aí ela falou que eu virei e falei, então bora. <laughs> Então, vamos, né? Segundo ela, né? Segundo, Acho muito difícil, né, moleque? Acho muito difícil, porque, porra... Mano, <laughs> vamos que eu vou dormir contigo, né? Aí diz ela, mano, eu sou sincero, eu vou sou sincero, que... sincero. Se eu tivesse lembrado disso, eu falaria numa boa, sem caô, tá ligado? Mas eu fiquei feliz, tá ligado? Porque, porra, eu sou um cara atacante, sou pra frente, tá ligado? Pô, quero ficar aqui no rolê lá. Pô, mano, eu vou dormir contigo, porra. Bora. <laughs> Na hora, não tem, né? Que eu vou falar o quê? Esse é o instinto atacante, né? Mas eu não lembro. Então, se eu não lembro, não fiz. Certo? Correto? Bora. Isso aí é o que ela contou, né, velho? E aí, o que aconteceu? Diz ela que me deixou no quarto e foi embora, velho. Diz ela, diz ela que me deixou no quarto e eu, eu, fui, e eu dormi, sei lá, e ela foi embora. Mas eu aí lembro. é o seguinte, mano. Que, o, que que eu, o que que eu aprendi disso, mano? Que, mano, eu sou um cara pra frente, tá ligado? Eu posso até não tá nem consciente, não tá entendendo nada, mas, moleque, eu. <laughs> Quer madeira, vai tomar, né? Porra, o pai vai recusar? Não vai né? Então, feliz, feliz ali Feliz com a minha resposta no automático, tá ligado? E a segunda resposta é aquela que nós já sabe, tá ligado? A mulher, ela mente pra você o tempo inteiro, irmão Só você que é burro de acreditar, é, né? E aí, isso é uma situação Mais uma das situações onde a mulher mente, tá ligado? E tudo bem também, mano Cada um, cada um, cada um, né, mano? Cada um, cada um, né?